gente, tudo bem com vocês? Espero muito bem que sim. Bem-vindos aqui ao canal, que Deus abençoe vocês grandemente, como tem abençoado cada um de nós. Mais um dia se inicia, glória a Deus por isso. Gente, o vídeo de hoje, vou fazer uma geleia de caju. Meu pai foi ali no vizinho, pegou alguns cajus. Como é a época do caju por aqui, né? Aí então eu resolvi fazer uma geleia de caju. Aí eu vou mostrar os cajus ali pra vocês, do amarelo, não é do vermelho. E o que a gente vai utilizar. Então não repara na cara da pessoa aqui. Eu tô com a gente nos destacado, né? O cabelo. Ai. Mas se aqui é novo aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho pra receber todas as notificações. Que assim que eu postar vídeos, o YouTube vai estar te notificando. Então vamos lá pro nosso vídeo. Gente, ó, tem os caju aqui, ó. Lavar, tirar essa castanha. Mostrar a quantidade que eu vou usar. Não vou usar tudo, não. Mas só pra fazer um pouco mesmo de geleia. Porque outro eu vou fazer suco, né? Então, suco natural muito bom. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Tudinho. Gente, ó. O caju tá aqui. Ó, tá com 1 litro d'água. Vou bater tudo agora. E depois eu vou coar. Pra a gente ir pra próxima etapa, viu, gente? Ó, tá com a casca. Eu não tirei aqui, ó. Minha mão tá limpa, viu, gente? Ó, tá com a casca, vou bater com a casca mesmo. Pra aproveitar todos os nutrientes. Minha mãe vai comer mamão. Pra aproveitar todos os nutrientes, gente, da fruta, viu? Ó, 1 litro d'água. Tem mais ou menos uns 20 caju aqui, ó. Pronto, gente. Ó, já bati o nosso caju. Ó. Agora vamos levá-lo ao fogo, gente. E adicionar a nossa açúcar. Gente, ó, já despejei aqui, ó. Na panela. E agora eu vou adicionar 3 xícaras. Já tá separado, gente. De açúcar. Olha só. Quem quiser colocar pouca, pode colocar pouco açúcar, viu? E, gente, ó, agora é só a gente ir mexendo, mexendo bem. Até chegar no ponto da nossa geleia de caju. Ó. Eu não coei. Falei que ia coar, mas eu não coei, porque eu preferi deixar com as vitaminas que a casca do caju também tem, né? Então, bora aproveitar tudo, gente, ó. E mexendo muito mesmo, sem parar, viu, gente? Pra não grudar, não queimar embaixo. Assim que chegar no ponto aqui, ó, mostro pra vocês. Enquanto isso, eu vou ficar aqui mexendo. Gente, olha, tá reduzindo bastante. Ó. E mexer sempre. Tá em fogo baixo, não tá em fogo alto. Olha aí. Gente, já reduziu bastante. Nossa, se vocês pudessem estar sentindo o cheiro dessa geleia de caju que tá ficando, nossa, muito bom, gente. Ó. Mexi sem parar, pra não grudar embaixo, pra não queimar. Ó. Muito cheiroso. Tá quase, quase no ponto. Quando chegar no ponto eu mostro pra vocês como vai ficar, qual é o pontinho certinho. Mas olha só, o cheiro tá muito bom, viu? Ó. Gente, a nossa geleia de caju já tá pronta. Olha só, gente. Ficou cremosa, tipo, parecendo um doce. Olha só. Oh, mas caso a pessoa queira peneirar, né? Bater e depois peneirar pra ficar mais ralinho, não vai ficar nessa cremosidade, gente. Mas olha só. Olha. Super cremoso, gente, ó. Muito bom. Então é isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreva aqui no canal. Ative o sininho pra receber notificações. Que assim que eu postar vídeos, o YouTube vai estar te notificando. É isso, gente. Até o próximo vídeo.